Gregory. O bom da bola. Partiu. Golaço dele, ele tem mais um, mano. Gregory é muito bom. Ele é muito bom esse Gregory. Vai, Gregory. Vai, Gregory. Pega. Olha o que. Ui! Tomou. Tomou de graça. Olha o Gregory. Filho da mãe. Pegar, hein? Tu vai apanhar, vem aqui. O Gregory vai te bater. Vem, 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 vem. Tá, agora acabou o jogo. Só tem duração de 2 minutos, não? Não, é de 3 minutos. 3 minutos e meio. De 3 a 7 minutos. A duração do Gregory. Do Gregory bom da bola. O Gregory é bom de bola. Ele é bom de bola. O gol do Gregory de novo. Ele é o melhor. Ele é o melhor jogador da equipe. O melhor jogador da equipe. Ah, na hora do chapéu do Gregory, cara. Sai. O cara apanhou na hora certa. O cara apanhou ali. 2 a 0. Quase errou. Foi um chute muito fraco, mas a bola entrou. Foi 60 milhões e meio pelo Gregory, mano. Denuncia. Ele tá batendo nos outros. Duração de 1 minuto até 7 minutos no vídeo. Anteriormente era de 2 a 9 minutos. Agora é de 1 a 7. Ficou todo esborrachado no chão. Acabou. Ao invés de ter batido no Gregory. Esse tal de Ricardo, esse cara é tudo que nem o sexto. Tá... É muito ruim no kick, mas eu vou pegar ele? Não. Não vou, não. Vou pegar ninguém desse time. São tudo ruim. Sabe chutar uma bola. Sabe chutar uma bola pro gol. Vamos, Gregory, tu é bom da bola, mano. Não vai ficar errando esses gols, não. Sai! Porcaria, baixei o volume. Não, denuncia esse cara aqui, mano. Sai. Ih, olha a bola entrando aí, ó. Não. Mentira, esse goleiro tá chato hoje. Esse goleiro da Filipinas tá chato. Entra a bola! Ô, coisa chata. Boa, Gregory. Golaço do Gregory! 2 a 0. O Gregory é bom, mano. Ele tem potencial. A esquerda dele ele bota onde ele quiser. Acabou o vídeo, galera. Tchau.